informação, mais cultura, mais educação, mais esporte. Uma TV mais sustentável está nascendo. Dia 3 de abril entra no ar a nova programação da TVE, no horário nobre. De segunda a sexta, 4 horas de programação local, das 6 da tarde às 10 horas da noite. A nossa TVE, mais democrática, mais plural.